Eles vão confiar em você, até nos momentos que nem se lembram da sua existência. Porque a luz do dia é forte, mas chega uma hora, parceiro, que a cidade se apaga. Mas você não estremece. Enquanto eles dormem. Você vai estar lá. É um jogo duro que parecia simples quando você era criança, uma brincadeira de polícia e ladrão, mas o trabalho é de gente grande, meu parça. Você pode até pensar agora que não tem vocação, mas quando entrar, não vai mais querer sair. Seu trabalho salva vidas, muda histórias que pareciam perdidas, traz paz à sociedade e você ainda é pago por isso. Eles precisam de você. Sua presença é o local mais seguro. Em qualquer notícia, a primeira ligação é para as pessoas mais importantes. E eles vão ligar para você. Eles vão confiar em você. Porque aqui o herói usa farda. E para ter sucesso na operação, cada decisão conta. Tome a sua, seja grande. Salve, salve, meus amigos, minhas amigas, alunas e alunos, Gran Curso Online. Boa tarde para todos vocês. Sejam todos bem-vindos à nossa análise digital para o corpo de bombeiros militar do estado do Amapá. Finalmente, esse concurso saiu, concurso muito aguardado e com muitas vagas, né, pessoal? E uma excelente remuneração. Vamos trazer tudo, tudo para vocês aqui agora. Para quem não me conhece, eu sou Erico Palazzo, sou professor de direito penal, e processual penal do, do Gran Curso Online, coordenador das carreiras policiais, delegado de polícia. E vamos falar tudo aí agora sobre o Corpo de Bombeiros do Estado do Amapá. Pessoal, 1.500 vagas, é muita coisa. A gente já sabia disso, a gente já tinha feito lives anteriores, trazendo aí todos os detalhes das autorizações, banca também, Fundação é, Carlos Chagas, e agora, finalmente, o edital é publicado e veio com um bom prazo aí, provas daqui... Há aproximadamente três meses, o que é um tempo bem considerável para você, você estudar, para você se preparar. Então, só notícia boa e agora é a hora de se dedicar para esse concurso. Deixa eu dar uma boa tarde para quem está aí com a gente, sejam todos bem-vindos, pessoal que está aí no chat, pessoal que está nos acompanhando ao vivo. Grande pessoal aí, galera toda aí do grande estado do Amapá. Inclusive, me digam, vocês são da onde? Eu quero saber, porque a última vez que eu fiz a live para Amapá, acho que até para o Corpo de Bombeiros mesmo, eu perguntei. Quem estava assistindo, e eu lembro que assim, 80% dos, do, do pessoal que estava assistindo era do estado da Amapá. Até pelo, pelo Amapá ser um pouquinho mais isolado, né? Muita gente não se arrisca, muita gente não enfrenta, nunca acaba não indo para lá. Então é um concurso que vai ter a maioria dos candidatos do próprio estado do Amapá, claro, algumas pessoas muitas pessoas da região norte vão também, e os demais, as demais regiões, claro que vai ter gente de todos os cantos do Brasil indo até o Amapá para fazer esse concurso. Entretanto, como o acesso é difícil, passagens são caras, teria que ir de avião ou barco, né, acaba que fica bem mais difícil realmente o acesso e muitas pessoas acabam nem fazendo esse concurso. O que para você que vai fazer, melhor ainda. Quem não quiser fazer, não faça e aí são mais oportunidades que sobram para que você seja aprovado e seja empossado nesse concurso do Corpo de Bombeiros, beleza? Vamos trazer aqui todos os detalhes e me digam aí de onde vocês são. Oh, boa tarde para Juliana. O Del Franco Coelho é de Macapá. Ah, boa tarde aí para a Kellen. Ah, Marden de Teresina, Piauí. A Juliana de Macapá. Priscila de Macapá. Sou do Zerão. O que é o Zerão? Não sei, Juliana. Não sei o que é o Zerão. Alguma Deve alguma piada local. Eu realmente não sei. Boa tarde, Diego. Boa tarde aí para Sasa. Para Sasa Sassá ou Sasa? Acho que é Sassá, né? Sassaviana e para Laura também de Macapá o Ian de Amapá, do Amapá, a Bianca Marques de Macapá. Enfim, é isso, ó, foi o que eu falei, o pessoal mais ali do estado do Amapá mesmo. A gente tem ó, o Marden de Teresina Piauí, então é isso, olha, gente aí mais do estado do Amapá mesmo, como eu, como eu havia falado, e algumas pessoas de estados próximos, como a gente já viu aí, algumas pessoas do estado do Piauí. Ó, a Lady Anha de Laranjal do Jari. Amapá. Ah, eu vou até ver. Eu quero ver onde é que fica Laranjal laranjal do Jari. Eu quero ver onde é que fica essa cidade, esse município. Eu sou curioso fazer uma geografia, pessoal. Eu gosto. De... Caramba, é um município. Nossa, é um município. É isso mesmo. O Tamanho do município. Ele é gigantesco, assim. E vai do sul até o norte, ali até o, o, o noroeste. Do estado, é isso mesmo? Pega ali uma, uma, uma faixa contínua longa. Caramba! lá Mas a cidade. O município, né? Mas a cidade é ali na divisa, no rio, na divisa com o Pará. Legal, legal. Estou aqui no, no, no Google Maps vendo aí. Ó, e tem Laranjal do Jari de um lado e Monte Dourado do outro, né? Que legal, que legal! Olha só, gente, é tão legal, acho tão fera isso. Saber que tem alguém de Laranjal do Jari, que é uma cidade que eu não conhecia, né? E tão distante, assistindo a gente aqui, acompanhando. Muito legal. E é uma cidade até relativamente, não é uma cidade grande, mas tem muita gente que mora em Laranjal do Jari. Legal, legal. Vamos lá, quem mais está aí com a gente? A Bianca Rocha de Macapá também. Zerão é um bairro. Ah, beleza, beleza. É um bairro perigoso aqui, é? Não, legal, legal. Então isso que é o. O Zerão, não, não conhecia, eu não conhecia o Zerão, não. Uh, e é Zerão que chama, mesmo ou é o apelido, assim, carinhoso do lugar. Ou é Zerão mesmo o nome do bairro. Me diga aí. Uh, ó, o Alan de Macapá. Galera, é isso, olha o que eu estou dizendo para vocês. Quem vai fazer esse concurso é quem é do estado do Amapá. Vão ter algumas pessoas ali do, de Pará, ó, o, Breve, uh, o daílson que é de Breves. Lá no Pará vai fazer. Então vai ter uma galera do Pará. Pará vai muita gente fazer, tá? Muita gente fazer, porque o acesso é mais fácil ali, é mais tranquilo, né? Mas, por exemplo, Amazonas mesmo já é um acesso um pouco mais complicado. Região Nordeste já é um acesso mais complicado. Passagens são caras, não é uma coisa tão simples. Então vai, aquela pessoa que realmente está dedicada. Mas você que é do estado do Amapá, e muita gente do Amapá vai fazer esse concurso. Mas a gente sabe que o estado do Amapá não é um estado gigantesco, não é um estado que conta com muita gente. E a gente está falando de um concurso de 1.500 vagas. Pessoal, esse concurso aqui é o concurso para você se dedicar, para você ser aprovado, você ser bombeiro, ser bombeiro no estado do Amapá e ter uma excelente remuneração. Olha, ontem eu fiz uma live com o Jean Costa. O Jean Costa, ele é bombeiro aqui no estado, do, aqui no Distrito Federal. Cara, a live foi muito legal. Vou até pegar para vocês, porque, enfim, bombeiro vai ser bombeiro aqui, vai ser bombeiro em qualquer estado, né? E ele fala sobre o Corpo de Bombeiros, né? E as atribuições. E, cara, ele é um apaixonado pelo Corpo de Bombeiros. Eu sugiro... Deixa eu pegar aqui, Jean Costa... Ele, ele fala com muita paixão pelo corpo de bombeiros, né? Então, até você que, enfim, tá começando, né? Não sabe muito bem o que esperar do corpo de bombeiros, como que é, será que é para mim? Será que não é? Ele falou umas coisas muito legais sobre isso, né? Então eu vou colocar aqui no, no chat, vou flodar o chat aí, com três vezes o mesmo link, tá? Para que vocês possam assistir depois essa live que eu fiz com o Jean Costa. Jean Costa, que é bombeiro aqui no Distrito Federal, beleza? É zerão devido à linha do Equador. Ah, que legal! Daqui a pouquinho sai o edital da PM, exatamente. Está chegando o edital da PM também, Aline. Exatamente. E até tem que olhar com calma. não lembro agora do conteúdo do edital da PM, mas às vezes não é tão conciliável um concurso com o outro. Às vezes você já tem que fazer uma escolha prévia para qual você vai, tá, pessoal? Ó, oh, o Daniel de Formosa de Goiás, aqui do ladinho. Legal, vai fazer, ó, oh, Valdeci de Campina Grande também. Então tem, vai ter gente do Brasil inteiro. A Ingrid de Belém no Pará. Então tem gente do Brasil inteiro. Mas é aquilo. Vai ter mais gente ali, ó, oh, do estado da Mapa mesmo. Zerão é por causa do buraco do Monumento Marco Zero da linha do Equador, que é nesse bairro. Que legal, que legal, Prof, já tá na plataforma pré-edital da Politecnia uma Já! Já. Calma aí, calma aí, deixa eu anotar isso daí, porque eu tinha cobrado, mas se não tiver, eu vou dar uma olhada, tá bom? Politec Amapá, deixa comigo, deixa comigo. Inclusive, o novo curso do Corpo de Bombeiros, pessoal, ainda não foi disponibilizado, tá bom? A equipe do Grant está trabalhando agora. Hoje saiu uma pancada digital aí da perícia de Alagoas. Então, hoje, o pessoal, já está trabalhando nesse novo edital, nesse novo curso para o Corpo de Bombeiros. Hoje ainda vai ser disponibilizado, talvez até o fim da nossa live a gente tenha ele disponibilizado, tá bom? Mas por enquanto, pelo que eu tô vendo aqui, ainda não, só tem os cursos pré-edital. Não tem o curso pós-edital ainda, mas vai ter. Fiquem tranquilos aí, daqui a pouco eu mostro para vocês lá na plataforma do Gran. Gran Dicas Kelly, não vai ter o Grand Dicas presencial, tá bom? O presencial não vai ter, mas vai ter o online. Então, na, na véspera da prova, né? A prova está marcada o dia 24 de julho. Então, no dia 23 de julho, a gente vai ter sim a revisão de véspera aqui no YouTube do Gran. Vai acontecer no sábado, ao longo de todo o sábado, até que são muitas disciplinas, e aí no domingo vocês fazem a prova. Então, vai ser online, tá bom? Gratuito, disponível para todo mundo. Só que a gente não vai conseguir fazer o Grand Dicas presencial. O pessoal do Pará não é pra vir. A Flaviana já mandou o recado aí, viu? Ah, sai amanhã. É, inclusive verdade. O Polícia Militar, o pessoal falou, né, que ia sair hoje Corpo de Bombeiros, amanhã sai Polícia Militar. Então vamos aguardar aí. Já viu gente falando também que atrasaria, que sairia só no sábado. Mas enfim, saindo amanhã ou no sábado, a gente está atento aí para a gente é, ver aí o curso também da Polícia Militar. Vai ter pós-edital, vai, querem. Vai ter curso pós-edital, tanto do Corpo de Bombeiros quanto da Polícia Militar. Beleza? Tranquilo. Sempre que o edital é publicado, a gente lança um novo curso atualizado com as alterações trazidas pelo novo concurso, tá bom? Érico, o Fernando Mesquita vai fazer cronograma pós edital para esse concurso? Vai, Juliana. Eu vou falar com o Fernando Mesquita, tem mais uma coisa para botar na lista aqui. É... Calma aí. Só botar aqui que tem o de Alagoas e tem também o do CBM. Amapá, e já vai ter também o da PM Amapá. Eu acho que a gente vai fazer semana que vem, tá? Plano de estudos para o Corpo de Bombeiros e para a Polícia Militar do Amapá, a gente deve fazer semana que vem, que daí já vai ter os dois editais, às vezes a gente faz até junto. Se forem conciliáveis, a gente faz na mesma data, se não, a gente faz um de cada vez. O governador publicou que sairá hoje, PM, daqui a pouco. É mesmo? Vai sair hoje? Então a gente está se encontrando aqui agora, daqui a pouco a gente se encontra de novo. Daqui a pouco, se sair esse edital, eu volto aqui pra gente entrar ao vivo de novo e comentar o edital da Polícia Militar. Tomara que saia hoje mesmo, porque amanhã eu tô de plantão, amanhã eu não vou poder entrar para fazer análise do edital. Vai ter que ser outra pessoa. Mas se sair hoje, eu tô aqui com vocês, beleza? Ó, falou que vai ser adiantado. Beleza, vamos aguardar. Ainda que saia à noite, galera, mesmo que saia à noite, eu tenho uma live à noite às 9 da noite com o Fernando Mesquita, mas fora isso mesmo, ao horário que sair, a gente entra ao vivo, belezinha? Excelente. Vamos lá então. Bora trazer as informações do nosso edital. Vamos fazer a nossa análise. Bombeiros amapá comigo, Érico Palazzo. Primeiras informações. Banca Fundação Carlos Chagas, FCC é uma boa banca. pratica em muitas questões da FCC. Não são questões é, de extrema dificuldade, mas são questões aí que obviamente exigem do candidato um conhecimento bem amplo da disciplina. Então tem que pegar firme e fazer muitas questões da FCC. Érico, mas e se por acaso alguma disciplina acabarem as questões da FCC? Já fiz todas. Uma banca muito parecida que vocês podem praticar questões, deixa eu tirar aqui, ó, só botar aqui ó. Uma banca muito parecida que vocês podem praticar questões é a banca Vunesp também. Vagas, 1.500 vagas para cadastro de reserva. Pessoal, o edital realmente fala: olha, é cadastro de reserva. Mas essa história de cadastro de reserva até por ele ter trazido o número 1.500 para cadastro de reserva. É só dizendo o seguinte, olha, eu não tenho obrigação de nomear ninguém, não me encha um saco, não tenho obrigação, ninguém tem direito subjetivo à nomeação. Mas se eles colocam 1.500 vagas para cadastro de reserva, a tendência, até porque é um concurso que tem validade por até quatro anos, e se a gente levar em consideração que esse concurso vai finalizar em 2023, a gente está falando de um edital que vai estar. Tá, um concurso que vai estar tá válido em 2023, 2024, 2025, 2026 até 2027. Até lá vai haver essa necessidade por 1.500 novos bombeiros militares do estado da Amapá. Então a tendência, a gente não pode dizer que é certeza, mas a tendência é que nomeie todo o cadastro de reserva, ou seja, 1.500 candidatos. É muita coisa. Mas galera, na pior das hipóteses, não nomeou todo mundo, nomeou mil pessoas. É muita coisa é muita vaga, é muita oportunidade. E Corpo de Bombeiros nem sempre tem tanta vaga assim não, tá? E vou falar mais. Eu não lembro agora quando é que foi o último concurso do Corpo de Bombeiros do Amapá, mas com esse tanto de vaga aqui, deve demorar até um novo concurso. Deve demorar um bom tempo até um novo concurso. Então, realmente é para garantir a aprovação nesta oportunidade que a gente está tendo. Vamos lá então. Período de inscrição vai de 9 de maio a 10 de junho de 2022. É, então, já anotem, coloquem aí no celular, na agenda, para você não perder. Não deixa para o dia 10 de junho, não, tá galera? 9 de maio já se inscreva nesse concurso. Taxa de inscrição: reais Valor aí é, é normal, né? Dentro da realidade. E pague também logo a taxa de inscrição. Não deixe para depois. O que eu recebo de é, é, direct de aluno falando que perdeu a data das inscrições, ou que deixou para fazer o pagamento e não conseguiu, ou que agendou, mas por alguma razão. O, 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 o banco não efetuou o pagamento. Aí eles vem me perguntar o seguinte: Érico, e se eu entrar com recurso na banca? Érico e se eu entrar na justiça? Não vai ganhar. Não vai ganhar. Tem um ditado do direito que fala o seguinte: o direito não socorre aos que dormem. Se você dormiu e não fez a inscrição, não é problema dos outros, é problema seu. Então você não pode cometer esse vacilo. Você não vai se inscrever, você não vai efetuar pagamento no último dia. Você vai efetuar o pagamento, vai se inscrever no primeiro dia, galera. Não corre esse risco, beleza? Data da prova, 24 de julho. Então, daqui a quase três meses, um pouquinho menos de três meses, tá? Mas, pessoal, um tempo muito bom aí para se preparar nessa reta final para o concurso. Foi 2012, né, galera? Ó, o pessoal tá falando que foi em 2012 o último concurso. Faz dez anos. Quando que vai ser o próximo concurso? Daqui a dez anos? Você não vai poder ser bombeiro daqui a dez anos. Porque você vai ter passado da idade. Você não vai poder ser bombeiro. Então, assim, essa é a sua única oportunidade para ser bombeiro militar do estado da Amapá. A sua única oportunidade. Você não pode deixar ela passar. Estamos combinados? Vamos lá. Requisitos. Pessoal, vários requisitos aí, né? Que, que, que são relacionados a todos os concursos. Mas vamos falar aqui do que interessa. É, idade. Possuir idade mínima de 18 anos no dat na data da matrícula do curso de formação. Eventualmente, se você tem 17 anos de idade, você pode fazer o concurso? Pode, pode fazer, sem nenhum problema. Desde que você complete 18 até a matrícula no curso de formação. Máxima de 30 anos até o último dia da inscrição no concurso público. As inscrições começam agora, dia 9 de maio até o dia 10 de junho. Você não pode completar 31 anos de idade neste período, tá bom? Se você tem até 30 anos, tudo bem, pode fazer o concurso. Até este período. Ah, Érico, mas o curso de formação também posse com 33 anos de idade não tem nenhum problema não tem nenhum problema tá bom basta que você não complete 31 anos de idade até aí o fim da data das inscrições é um concurso de nível médio você tem que ter nível médio não precisa ter nível superior altura mínima 1,60 para homens 1,55 para mulheres beleza esses são os principais requisitos agora tem um requisito aqui que gera uma polêmica. Não apresentar quando em uso dos diversos uniformes tatuagem visível. Que, por seu significado, seja incompatível com o exercício da atividade militar. Pessoal, pelo que ele fala aqui, é, se você tem uma tatuagem visível, não teria problema. Vou dar um exemplo para vocês. Você, bombeira militar do estado do Amapá, tem uma estrelinha, que as meninas desenham né, umas estrelinhas aqui na mão, tem uma estrelinha aqui na mão. É uma tatuagem visível, mesmo com o uniforme dos bombeiros, é visível? É visível. Vai te eliminar do concurso? Claro que não. Claro que não. Entendeu? Então, o que eles falam aqui é que você não pode ter uma tatuagem visível com um significado incompatível com o exercício da atividade militar. Eu sempre dou o exemplo, o exemplo é, de uma tatuagem de uma mulher nua. Tá bom? Você tem uma tatuagem de uma mulher nua, tem gente que tem. Tudo bem. Agora, imagina você ter uma tatuagem de uma mulher nua aqui no seu pescoço. É isso que eles estão dizendo, não, isso é incompatível. Isso é incompatível, isso pode te eliminar. Mas você tem uma tatuagem de uma mulher nua nas suas costas, que, enfim, com o uniforme do corpo de bombeiros, nunca ninguém vai ver, não teria qualquer tipo de impeditivo. Beleza? Muito bem, remuneração, galera, remuneração. Vamos lá. Você vê aqui R$ 2.827. R$ 2.827 é para o soldado de segunda classe, que ocorre durante o curso de formação. O curso de formação dura aí algo em torno, né? Varia de estado para estado, mas algo em torno de 6 a oito meses, 6 a nove meses é o curso de formação do Corpo de Bombeiros. Acabou, finalizado o curso de formação, aprovado no curso de formação, você se torna um soldado full, um soldado de primeira classe após o curso de formação. Galera. E aí, meu amigo, vai para R$ 5.313. Na live passada que a gente fez da autorização desse concurso, eu perguntei para vocês, galera, qual que é o como é que é o custo de vida na Amapá? É, e aí muitos de vocês falam, professor, é caríssimo, é um absurdo, não sei o quê. Aí eu falei, não, mas gasolina eu sempre falo: gasolina é caro em qualquer lugar do Brasil. Mercado caro em qualquer lugar do Brasil. Você vai no mercado, você pega lá duas coisas, 700 reais. Então, assim, está caro em qualquer lugar do Brasil. Agora, o que, que muda ainda muito de um lugar para outro? Aluguel. E eu lembro, não tentem agora dizer o contrário, eu lembro na nossa live que a gente fez, perguntei para vocês quanto custava mais ou menos aí, um, um, com qual que era o custo, de, um, um, o custo de um aluguel de um apartamento de dois quartos, nem no melhor bairro, nem no pior bairro, não pode ser no um zerão, né galera? Brincadeira, brincadeira. Eu não sei quem mora no zerão aí, eu tô brincando, pessoal, porque vocês falaram que é um lugar perigoso, por isso que eu tô zoando, tá? Todo respeito aí ao Zerão, o marco, o marco aí onde passa, né? O, a linha do Equador no estado do Amapá. Galera, é, brincadeiras à parte. Então eu fiz essa pergunta, né? Num bairro normal da cidade, né? E aí variaram, vocês falaram: olha, 800 reais, 900 reais, mil reais, 1.100, 1.200, é isso. Você vai gastar mil, mil duzentos reais aí pra, pra ficar num apartamento bom na cidade, do, do, na cidade de Macapá. No interior deve ser mais barato ainda, né? Mais barato ainda. E todo, restante, todo o restante da remuneração para você. Claro, tem alguns descontos. Esse valor aqui não entra líquido, né? Tem alguns descontos. Mas ainda assim, uma boa remuneração que vai te dar uma boa qualidade de vida aí na, uh, no estado do Amapá. Beleza? ó oh, A Beatriz falou: aluguel altíssimo aqui, em média R$ 800. Reais. Ô, Beatriz, você está brincando, né? Quem dera, quem dera a Brasília tivesse um bom apartamento de dois quartos a R$ reais Quem dera, quem dera. Aqui está reais. às vezes com, e com condomínio vai para 2.500, às vezes mais, tá? Então, assim, R$800,00 está bom demais. Tem redação? Não, Daniel, não tem redação, tá, galera? Não tem redação, é só prova objetiva, depois você já vai para a fase de documento, depois você já vai para o teste de aptidão física. O teste de aptidão física, inclusive, que não veio no edital, mas veio num decreto que foi publicado hoje. Daqui a pouco eu falo para vocês também sobre o teste de aptidão física, que não tá muito fácil, não, não está muito fácil, não. Saiu para cadete? Não, só soldado por enquanto, tá bom? 1.200 fora a luz. Mas a luz é barato, pessoal. A luz é baratinho, né? Tô brincando, tá caro luz. a luz. Água, ah, pelo menos aqui, a água tá mais barata aqui em Brasília. A luz tá bem cara e a água tá barata. Mas acho que no Brasil inteiro, porque é mais ou menos padronizado. Etapas do concurso. Tá aí, ó. Prova objetiva, eliminatório classificatório. Depois, vocês vão pro exame documental, eliminatório. Depois, avaliação de capacidades físicas, eliminatório. Avaliação psicológica, eliminatório. Exame de saúde, eliminatório. E investigação social, de caráter eliminatório. Então, a classificação do concurso vai ser de acordo com a nota da prova objetiva. Tá? E tem os critérios de desempate, que, nem em língua portuguesa, é a disciplina mais importante nos critérios de desempate. Mas a única nota classificatória que você vai ter é a prova objetiva. Todo o resto aqui, galera, é só não ser eliminado. É só não vacilar. Beleza? Vamos lá. Prova objetiva, como é que ela vai funcionar? Ela vai funcionar nas notas de 0 a 60 pontos. Tá bom? Cada questão da prova objetiva vale um ponto, então não tem pesos, tá? Todas as, provas, todas as questões valem um ponto. E será considerado habilitado o candidato que obtiver, simultaneamente, no mínimo, 60% de acerto na prova. Então, se você tirar menos que 36%, tirou 35%, você já está eliminado do concurso, tá? Você já está eliminado do concurso. Agora, você tem que tirar mais que isso. Ah, Érico, tirei 40 pontos, estou dentro? Você é bombeiro? Não necessariamente, por que não? Porque você não pode ter zerado nenhuma das disciplinas e você tem que ficar classificado nas 1.500 primeiras colocações. Porque eventualmente você tirou, sei lá, vai que a prova vem num, num nível fácil aí. Você tirou 50 pontos, mas você ficou na posição 1.600, você está fora do concurso. Você está eliminado. Então você tem que ficar dentro dos 1.500 primeiros colocados. Érico, por acaso a nota de corte vai ser 50 pontos? Não, galera, eu, eu acredito que não. Eu acho que vai ser mais baixo que isso, tá? 42, 45, 70% da nota, 75% da nota. Eu acho que é um mais ou menos aí, são 1.500 pessoas. Eu diria que 45 aí, entre 45 e 50 você está numa zona segura para ficar dentro dos 1.500 colocados. Mas assim, eu estou dizendo aqui de uma maneira totalmente empírica, puro achismo mesmo, tá? Quando é achismo, eu falo, é achismo, galera. Isso aqui não é, não estou dando uma certeza, não. Até porque depende muito do nível da prova. Se a prova vier muito fácil, às vezes a nota de corte vai ficar acima de 50 pontos, para ficar dentro dos 1.500. Se a prova é mais difícil, aí, quanto mais difícil, mais baixa a nota de corte, tá bom? Vamos lá. Vamos falar das disciplinas que serão cobradas. Rapidinho, deixa eu dar uma olhada aqui antes. Luz não temos, né? Caramba, o estado da Mapá passou por um problema sério, né, pessoal? Foi em 2021 ou 2020? Né? Vocês falaram agora, eu lembrei disso. Que o estado da Amapá ficou aí uns três dias, quatro dias sem luz. Né? Foi uma comoção no Brasil inteiro, né? Todo mundo é preocupado com o estado da Mapá que ficou sem luz realmente. Acho que foi uns quatro dias, não foi? Enfim, mas brincadeiras à parte. Também a brincadeira aí da, da, da Beatriz, luz não temos, né? Brincadeiras à parte. Claro que tem luz, claro que tem internet, né? A nossa aluna tá aí em, em Laranjal do, ja, do, do Jari, Laranjal do Jari acompanhando com a gente a live. A propósito, tem mais alguém de Laranjal do Jari? Alguém aqui é de Laranjal do Jari? E eu já aproveito para perguntar... Calma aí, Amapá. Vou pegar um outro lugar aqui assim. Tem alguém do Oiapoque aí? Tem alguém do Oiapoque? Caramba, ia ser muito legal se tivesse. Tem alguém de Oiapoque? E tem alguém de. Deixa eu ver uma outra cidade aqui. Interiorzão. Pronto, eu gostei dessa cidade. Tartarugalzinho. Tem alguém de Tartarugalzinho? E aí, digam para mim. Se tiver alguém de tartarugalzinho, vai ganhar uma camiseta do Gran Curso Online. Mas tem que, provar, tem que provar. Não, não tô brincando, pessoal. Vocês vão, vocês vão pegar o um endereço lá de alguém, de um parente, e vão falar. Caramba, foram 23 dias sem energia elétrica, pessoal. 23 dias, não estão falando sério, eu não lembrava que tinha sido tudo isso. Eu lembro que tinha sido assim um drama, realmente, mas eu não lembrava que tinha sido 23 dias. Que loucura! Que loucura! Caramba! A Samile falou que é de Tartarugalzinho. Você está em Tartarugalzinho agora, Samile? Neste momento, você está em Tartarugalzinho ou não? E o João Júnior é de Oiapoque. Legal, que legal, cara. Olha só, no extremo norte do país, que legal. Sou da área de conservação indígena Aluímpi. Ó, o Ítalo também de Oiapoque, cara, que legal, que legal. Mas a Sam, ele que falou que é de tartarugalzinho. Você está em tartarugalzinho? Se tiver. Se tiver. Ó, o pessoal continua falando, R$800 uma casa na ponte, na ponte gente, R$200 em terra firme é kitnet. Então é um pouquinho mais caro, Ana Carla. Então tá bom, uns 1.200, né? É, muita gente falando que está em Macapá, né? Macapá eu sei que está todo mundo em Macapá, né? A maioria tá em Macapá. Uh, muito bem, galera. Muito bem. Depois aí respondam, tá? É, três dias foi só pra comunicar o resto do Brasil. Caramba, gente. Eu não lembrava que tinha sido vinte tantos dias. Eu lembrava que tinha sido um drama, que tinha durado um bom tempo. Mas, já, pô, acho que quatro dias sem energia, né? Já é um drama. Uma semana sem energia é uma catástrofe. Vinte e três dias sem energia é... Caramba, eu quero conversar com você depois. Como é que foi isso, cara? Eu quero saber como é que foi. Né? Enfim, sem geladeira. Assim, banho eu nem falo banho, até porque o amapá é quente. Então, banho quente, assim, não. Beleza, banho quente você, você consegue sobreviver com banho frio. Mas sem geladeira, cara. Sem luz à noite. A base de vela. Caramba, caramba. Que drama, que drama. Vamos lá, vamos falar da prova objetiva, pessoal. Aliás, se isso acontecer de novo, que torçamos não aconteça novamente, tenho certeza que o Corpo de Bombeiros teve um papel fundamental aí ao longo desses dias sem energia, né? Devem ter trabalhado muito, ajudando muita gente. Ah! Vamos, caótico, né? Parecia um apocalipse, um apocalipse zumbi. Caramba, surreal. A água também é precária, amigos. A água é boa só é mineral. <laughs> A galera do norte não toma banho quente, meu amigo. Eu sei, Rodrigo. Quando eu fui aí, cara, eu nunca fui no, no Amapá, né? Mas já tive a oportunidade de ir no Amazonas e, e no Pará. É, Amazonas e no Pará. Nunca tive a oportunidade de ir em outro estado da região norte. E, enfim, você não quer tomar banho quente, né? Você quer tomar o banho frio mesmo. Quanto mais gelada a água, melhor. Porque você sai do banho já é um calor gigantesco. E imagino, né? Nunca estive no Amapá, mas imagino que o Amapá seja o mesmo padrão. Ah, banho só no rio, né? Essa galera. O bom é isso, quando o pessoal do estado sacaneia o próprio estado, né? Vamos lá, prova objetiva, prova objetiva. O que, que cai aí na prova objetiva do Corpo de Bombeiros? Para soldado, obviamente. Língua Portuguesa, 10 itens, disciplina mais importante junto com matemática, tá? 10 itens em casa, em cada. Física, 5 itens, química, 5 itens, 5 itens de biologia, de história do Estado do Amapá, geografia do Estado do Amapá. Pronto, ó. aqui vai cair a questão da energia elétrica. Entrou na história do Estado. Ainda mais estou falando 23 dias, entrou na história. Então, eu não estou brincando, pessoal. Isso aqui é uma, é, uma, é uma chance muito grande de cair uma questão dessas. Essa questão da. da a, e hoje na geografia mesmo, pode ser na geografia também cair essa questão da energia de luz, da energia elétrica, né? da luz que vocês ficaram sem. Então, são temas aí. Eu estou olhando aqui, inclusive, o um mapa, né? Que eu perguntei de Laranjal do Jari, perguntei de outras cidades. Estou dando uma olhada aqui no mapa. Você tem que conhecer bem o mapa, conhecer as cidades, né? Enfim, os rios e uma série de outras coisas sobre história e geografia do estado da Mapá. Beleza? Vamos lá. O que mais? Temos aí cinco questões de informática. Cinco questões de direito, que basicamente é direito constitucional e direitos humanos. Eu fiquei numa, numa pequena esperança de cair aí um direito penal, mas não veio direito penal. Então, é, é só isso daí. Uh, direito constitucional e direitos humanos, tá? E legislação específica, cinco itens. Direitos, é, legislação específica do Estado do Amapá e do Corpo de Bombeiros do Estado do Amapá. Beleza? A Nélida Nel, falou já esperando o curso atualizado do CBM Amapá. Deixa eu aproveitar, pessoal, e mostrar isso aqui para vocês. O que, que acontece? O curso do GRAM, se você entrar agora... No site do GRAM, vou entrar aqui com vocês, olha, se você entrar aqui agora no site do GRAM e você digita, ó, lembrando sempre que a assinatura ilimitada está em descontaço. Beleza, galera? Um mega desconto da assinatura ilimitada do Gran Curso Online, R$ 59,90 por mês. Você tem acesso a todos os cursos do GRAM. Mas se você quiser comprar o um curso específico, e mesmo quando você estiver dentro da assinatura ilimitada, para você achar o curso, você coloca assim, olha, que nem eu botei aí, CBM Espaço AP. Beleza? Vão aparecer, deixa eu botar daí, não, deixa eu dar lupinha aqui, que aparece aqui os dois cursos, tá? Uh, soldado e oficial. Agora, este soldado, este curso de soldado, é um curso que, obviamente, todas as disciplinas aqui estão atualizadas, mas não é o curso ainda pós-edital. Este curso aqui é o curso pré-edital. Érico, eu posso comprar esse curso pré-edital? Pode. Por quê? Porque assim que a gente lançar o pós-edital, que vai ser ainda hoje, quando a gente lançar o curso pós-edital, você vai ter uma atualização automática. Aí na sua área do aluno vai aparecer tanto o curso pré quanto o curso pós-edital. Então você pode comprar, você não vai perder nada se você já quiser comprar agora esse curso uh, pré-edital, é, pré beleza? Daqui a pouco eu passo o desconto para vocês, que tem cupom de desconto, beleza? Mas vai surgir ainda hoje, esse curso aqui vai sair, esse aqui é o código 102501, vai surgir um novo curso, que é o Corpo de Bombeiros, Soldado, Bombeiro Militar Combatente, entre parênteses, ali no finalzinho, pós-edital. É porque o edital acabou de sair, né, galera? Acabou de sair. Então, ele já, a equipe do GRAM já está trabalhando na atualização desse curso, mas ainda não foi publicado. Tá bom? Mas você vai ver que as disciplinas são basicamente as mesmas, né? É, a gente tem aqui ó, biologia inclusive é ó, calma aí, aqui tem biologia tem física é, geografia aqui do Brasil história do Amapá né ah, interpretação de texto matemática química só que agora a gente tem algumas mudanças como por exemplo, Noções de direito, então algumas disciplinas ainda serão incluídas, e aí vai ser o curso pós-edital informática e é completinho o curso pós-edital. Beleza, até porque de 2012 para 2022, obviamente mudou muita coisa, né, galera? Obviamente é inseriram aqui novos conteúdos, então esses conteúdos todos vão ser atualizados agora ao longo da tarde para que a gente possa lançar o curso pós-edital o quanto antes. Beleza. Ah, professor Aragonê e Luciano Dutra para orientar a gente em Constitucional? Kelly, não tem como ser os dois, mas com certeza deve ser um dos dois aí, tá bom? E se não for um dos dois, vai ser o professor Gustavo Brígido, que são os três professores de Constitucional do GRAM. Um mais maravilhoso que o outro, tá? Então os três são espetaculares. Quem entrar aí na turma do pós-edital? Deixa eu ver quem estava no pré-edital. No pré-edital... Ah não, mas não tinha pré-edital, tô viajando. No pré-edital não tinha é, direito constitucional. Tá bom, mas quem entrar vai ser professor bom aqui no Gran, só professor top. Muito bem, então galera, este aqui é o conteúdo que você vai estudar. Reparem que é um conteúdo muito bom para quem saiu do ensino médio há pouco tempo, né? Isso daqui é tudo, ó, português, matemática, física, química, história, geografia, você estudou no ensino médio. Agora tem informática, direito e legislação específica. Então quem saiu recentemente do ensino médio, quem estava estudando aí às vezes até para para vestibular é, claro que larga um pouco na frente, mas é, é muito conteúdo, tá? É, são muitas disciplinas, então é importante que você estude todas elas. Muito bem avaliação das capacidades físicas, pessoal. É, cuidado, tá? Você tem que levar um atestado no dia do TAF, é, emitido no prazo máximo de 30 dias antes da realização do teste. Original ou cópia autenticada em cartório. Então, um atestado: o médico falando, olha, essa pessoa aqui pode fazer. Exercício físico, ela pode fazer os testes que estão aí neste é, edital, nesse concurso. Agora, se você pega o edital mesmo, não, vai ter, não vão ter os testes do TAF. Por quê? Eles estão no decreto 2100, publicado ontem, 27 de abril de 2022. Beleza? Então, o que, é que eu fiz? Eu peguei o decreto 2100, que está aqui comigo, e vou passar para vocês quais são os testes. Tá bom? Pega aí, entra. Eu entrei aqui rapidinho no Diário Oficial do Estado da Mapá de ontem. E aí peguei esse, esses testes. Quais são os testes, pessoal? Se liga. Seis testes. É um TAF bem complicado. É um TAF chato. É um TAF difícil. Então, olha só. Quais são os testes? Nós temos aí a uh, flexão na barra fixa. Flexão na barra fixa. Inclusive o das mulheres é um, é um teste um pouco diferente. É Uma flexão na barra fixa, eu até li aqui o decreto 2100 para tentar entender, mas o das mulheres eu não consegui visualizar muito bem. O dos homens, tranquilo, pegada pronada, palma das mãos para frente, vai descer, ó, na largura dos ombros, as mãos na largura dos ombros, e vai fazer a elevação na barra. Cinco repetições, deixa eu colocar os índices aqui para vocês, olha. Então, barra fixa, aí tem, é, deixa eu botar aqui, homens e. Mulheres. Tá bom? Pronto. Essa tabela bonita aí. Então, ó, barra fixa. Homens têm que fazer cinco repetições, mulheres precisam fazer nove repetições. Érico, por que as mulheres têm que fazer mais repetições? Porque o teste delas é mais fácil. Tem uma coisa de colocar o pé no chão. Pessoal, eu juro pra vocês, eu li. O teste eu não consegui visualizar exatamente como é. O das mulheres não é suspensão apenas, elas têm que fazer umas repetições, mas elas fazem com algum tipo de apoio no pé. Então, assim, é um teste mais fácil do que o dos homens, e é por isso que eles colocam mais repetições para as mulheres do que para os homens. Claro, você tem que saber exatamente como que faz esse teste. Leia com calma depois o decreto 2100. Uh... Abdominal, galera. Ó, abdominal dentro de um minuto, ok? Um minuto de abdominal. Homens precisam fazer 40 repetições, mulheres precisam fazer 38 repetições. Como que é esse abdominal? Não é o remador, é o 45 graus. Você vai ficar com os braços cruzados aqui na frente do seu tronco do seu corpo, as pernas flexionadas com apoio. O fiscal ele vai segurar os seus pés. E aí, você vai simplesmente fazer o movimento de elevação do tronco. Os cotovelos devem encostar nas coxas, tá bom? E depois desce, bate, bate lá atrás, volta, bate lá atrás, volta. Joelhos parados vão estar tá seguros ali pelo fiscal. Então esse é o teste que vocês vão ter que fazer. Não é o remador. Muitos TAFs são com o remador, mas no Amapá não é o remador. É o 45 graus. que mais? Natação. Sim, tem natação e é uma natação de 100 metros, geralmente é 50, né? Mas para o corpo de bombeiros militares do, do Amapá são 100 metros. Desses 100 metros, homens têm que percorrer 100 metros em 2 minutos e 10 segundos, e as mulheres em 2 minutos, em até, né? 2 minutos e 40, e 40 segundos. Beleza? Então, assim, é uma natação puxada, porque são 100 metros, cansa mais, mas você tem um tempo bem razoável para fazer. Não é fácil. Para quem sabe nadar, é mais ou menos tranquilo desde que treine. Para quem não sabe nadar, vai ter um grande desafio pela frente para aprender a nadar. Ah, Érico, isso é um absurdo cair em natação. Não, não é absurdo cair em natação, ainda mais um estado como Amapá, que tem muitos rios, que o Corpo de Bombeiros com certeza atua em muitos rios, deve ser um meio de locomoção dos próprios, do próprio Corpo de Bombeiros, e eventualmente vai precisar cair na água. E para não morrer afogado. Tem que saber nadar, é por isso que eles colocam esse TAF, ok? Vamos lá, não acabou não, tá? Tem ainda flexão de braços. Deixa eu fazer uma coisa aqui, ó. Não, não vai dar certo. Deixa eu... É... Não. Deixa eu pensar aqui como é que eu vou fazer. Escrevo muito grande. Deixa eu fazer uma outra tabela aqui em cima, vai. flexão de braços. Aqui é a flexão, empurrar o chão, mas as mulheres também têm apoio, tá? Então, para ó, homens precisam fazer 30 repetições, mulheres precisam fazer 28 repetições, mas as mulheres têm apoio. Que mais? Corrida de 50 metros. Corrida de velocidade, né? Homens precisam correr os 50 metros em até 9 segundos e mulheres em até 10 segundos. Eu vou falar uma coisa para vocês. Esse TAF aqui tá mais difícil para as mulheres do que para os homens, tá? Os, os intes são muito próximos uns dos outros. Geralmente eles colocam um espaço maior entre homens e, e mulheres. Aqui tá tudo muito próximo. Então assim, eles estão falando, olha, mulheres, vocês são bem-vindas no Corpo de Bombeiros. A gente não vai limitar a diferença, não vai ter diferença entre homens e mulheres por Corpo de Bombeiros, mas vocês têm que ser muito boas na parte física. Vocês têm que fazer basicamente quase o índice dos homens na barra fixa. tá? E ainda a corrida de 12 minutos. Aqui você vai ter 12 minutos: homens para percorrer 2.300 metros e mulheres para percorrer 2.100 metros. Deixa eu ver se é isso mesmo é isso mesmo ah, ó, aqui tá aqui tá claro aqui tá claro como que tá mais difícil para as mulheres somente 200 metros de diferença entre homens e mulheres é pouco é pouco tá isso mostra que realmente eles fizeram um taf aqui mais difícil para as mulheres mais complicado para as mulheres tá bom ah, para ter certeza para se certificar que elas têm uma aptidão física muito boa para a realização do concurso tá bom tanto que o edital deixa eu só O edital ele não faz distinção entre homens e mulheres, né? Pelo menos pelo que eu tô vendo que o edital não faz essa distinção. Então é, isso é ótimo, porque as mulheres estão, vão concorrer em igualdade de condições com os homens. Agora, chega no TAF, as mulheres devem estar muito bem preparadas fisicamente para mostrar que podem tomar posse aí no, no, no corpo de bombeiros. Beleza? Desses 1.500, qual o número real de convocação? Aí, Pedro, tem que perguntar para o governador, velho. Não não dá para gente saber, não dá para gente tentar apostar isso. É como eu disse, é possível que sejam nomeados os 1.500, uh, mas veja, desses 1.500, 1.500 vão para o TAF. Pegou a manha? Pegou a malícia? 1.500 candidatos vão para o TAF. Quantos vão reprovar no TAF? A gente teve um TAF agora da Brigada Militar do Rio Grande do Sul, pessoal. E o TAF da Brigada Militar do Rio Grande do Sul, pasmem, a idade lá máxima é 25 anos de idade. É a PM. A PM do Rio Grande do Sul é a Brigada Militar do Rio Grande do Sul. A idade máxima é 25 anos de idade. Ou seja, só menino e menina fazendo o TAF. 50% foi reprovado. 50% foi reprovado. Então você pega aqui o Corpo de Bombeiros, é, desses 1.500, quantos serão reprovados no TAF? 200? 300 por aí sobram 1.200 candidatos, 1.300 candidatos. Tem ainda psicotécnico, tem ainda as outras fases. Ou seja, talvez no fim das contas sobrem uns mil. Aí pessoal, eu acredito que eles nomeiem todos os que estão aprovados. Os que venham a ser aprovados em todas as fases do concurso saiu. O edital da PM faz comigo, não saiu. O edital da PM mesmo, galera. Vou, vou, voltar. Se saiu, eu vou voltar. A gente já está acabando aqui daqui a pouquinho, tá? A gente está acabando aqui a análise digital da, da, do Corpo de Bombeiros. Uh, são 3h15 agora. 3:30 até 3h30 a gente acaba. É... Material. A gente deve fazer a análise digital lá para as 17 horas. Tá bom? Já vou marcar com vocês aqui. 17 horas. A gente faz análise edital da, da, da Polícia Militar. Que dá tempo aí da gente ver com calma o edital da PM. Mas já saiu. Caramba! Por isso que eu tô recebendo mensagem. Eu tô vendo aqui meu WhatsApp disparando. Deixa eu ver se é isso. Deve ser isso. Não, não é isso não. Não vieram falar comigo ainda. Beleza, mas vamos falar comigo daqui a pouco. E aí a gente já é, a gente entra daqui a pouco. 17 horas, beleza? 17 horas a gente entra ao vivo para comentar. A análise digital da Polícia Militar. Eu já falo, inclusive, dessa possibilidade de conciliação, se não há possibilidade. Enfim, a gente fala sobre tudo isso, belezinha? Galera, curso de formação. Uh, serão convocados né, os, os candidatos recomendados na sexta fase, ou seja, quem passar em todas as fases serão convocados para a matrícula no curso de formação de soldado bombeiro militar, como soldado segunda classe. Durante o curso de formação, o soldado segunda classe fará jus à remuneração mensal de R$ 2.800 e 27 reais. Uh, os que não lograrem aproveitamento no curso de formação serão desligados do quadro do Corpo de Bombeiros Militar. Beleza? Então é isso, galera. É ficar dentro dos 1500 primeiros colocados e depois ser aprovado em todas as fases. Foi aprovado em todas as fases? Tudo bem, deu tudo certo. Vamos seguir em frente. Vamos rumo aí à aprovação, e rumo à nomeação, né? Eu acredito que dos 1500 que forem todos que foram aprovados em todas as fases, eu acredito que todo mundo vai ser nomeado. Até porque o edital fala que vai ter curso de formação para todo mundo, o Estado não ia investir curso de formação sem a garantia, é, gastar em curso de formação. Até porque não, na verdade, o curso de formação do Corpo de Bombeiros, você já é policial militar, você já está empossado, você já é soldado de segunda classe. Né? Então, eu acredito que todo mundo que fizer aí dos 1.500 que forem aprovados em todas as etapas, vão ser nomeados, beleza? Uh, os concludentes do curso de formação serão lotados de acordo com a necessidade do Corpo de Bombeiros Militar do Amapá. Abrangendo, abrangendo todos os municípios do estado em que tenha instalada uma união, uma unidade da corporação conforme legislação específica. Então, olha, é, eu sei que a maioria de vocês é da cidade de Macapá, muitos de vocês são de fora, vão querer ficar em Macapá, mas nem todo mundo vai poder, tá? Muita gente vai trabalhar um tempo no interior, belezinha? Então, fiquem, fiquem preparados para isso também. Quem já é do interior, a tendência é que você consiga muito facilmente ficar na sua cidade, se isso for do seu interesse. Beleza, galera. Ó, então mais uma vez, aí, o conteúdo programático, tá? Não vou, não vou, passar aqui detalhadamente pelo conteúdo programático, mas língua portuguesa, matemática, bem extenso, olha, matemática, muita coisa, física, muita coisa de física, química também, muita coisa aí, biologia, história do Amapá. Não veja que não tem mais história do Brasil, tá? É história do Amapá mesmo. Colonização da região do Amapá, disputas territoriais e conflitos estrangeiros do Amapá, principais atividades econômicas do Amapá, século 19 e 20 a cabanagem no Amapá, a cabanagem é... é navegação, tá, galera? Navegação. Criação do território federal do Amapá, que era um território antes de se tornar um Estado. A Constituição de 88 do estado do Amapá, manifestações populares e sincretismo cultural. No Amapá. Geografia, o espaço natural do Amapá, noções de relevo, clima, vegetação, hidrografia do estado, a população do Amapá, crescimento, distribuição, estrutura e movimentos, a urbanização do Amapá, o espaço econômico, atividades agropecuárias, extrativistas, industriais, o desenvolvimento econômico e social do Amapá e o estado do Amapá no contexto brasileiro. Belezinha? Então, geografia e história agora só do Amapá, não tem mais geografia e história do Brasil. Noções de informática. Uh, noções de direito, olha, basicamente direito constitucional e direitos humanos, tá bom? Ó, Declaração universal dos direitos humanos, então é isso: direitos humanos e direito constitucional, e a legislação específica que vai trazer aí a legislação do corpo de bombeiros, é, estatuto dos militares do estado da Amapá. então esse aí é o conteúdo, e ainda a Lei Estadual 1813 que é o regime próprio de proibidência dos militares do estado do Amapá. Enfim, tudo isso daí pode cair na sua prova. Beleza, galera. Olha aqui o cupom de desconto. Olha aqui o cupom de desconto. CBMAP40. 40% de desconto em todos os cursos do Corpo de Bombeiros. Então, é, quem já quiser adquirir o curso pré-edital, aquele que eu mostrei para vocês, podem adquirir, porque depois, assim que surgiu o curso pós-edital, ainda hoje... A sua área do aluno vai ser atualizada, você vai ter os dois cursos. Dá no mesmo, você só vai usar o pós-edital mesmo. Ou você pode esperar mais um pouquinho, espera aí mais algumas horas, já vai sair o pós-edital. E aí você adquire o pós-edital, mas com este desconto CBMAP40. E galera, esse cupom de desconto é válido até. Na verdade, ó, parece que ele começa a valer só amanhã, é isso mesmo? Agora eu fiquei na dúvida. Talvez só comece a valer amanhã, tá? Aí você teria que adquirir amanhã. E é válido até o dia 2 de maio, galera. Não perca, porque depois sempre vem aluno fala comigo, Érico, eu, eu perdi o dia. Hoje é dia 3 de maio, quero comprar o curso da Amapá. Me vê, me vê desconto? Não tenho como te ver desconto. Tá bom? Então hoje você tem duas chances. Ou a assinatura ilimitada que está com desconto, ou o curso específico do Amapá. Deixa eu até ver se ele já está válido. ap 40 Deixa eu ver se esse cupom já está válido. Olha aqui, galera. Estou aqui no curso, né? CBMAP 40, aplicar. Ah, já tá válido, ó, já tá válido. Então olha só, se você comprar o pré-edital, <laughs> ele vai para 215, o valor, galera. O curso completo. Você pode comprar agora o curso pré-edital. O curso pós-edital, quando for lançado hoje, você vai ter na sua área do aluno os dois, pelo mesmo valor. O pré e o pós. Ou você pode esperar sair o pós-edital. Mas aí eu não sei se o valor vai ser o mesmo. Então, às vezes, até vale a pena comprar esse daqui, tá? Até vale a pena comprar. Porque pode ser que pós-edital aumente um pouco. E aí você pega esse daqui. Já vai ter o desconto em mãos. R$ centavos Curso completo. E se até amanhã o curso pós-edital não aparecer na sua área do aluno, pode falar conosco. Fale conosco, arroba porque essa, essa inclusão do curso pós-edital é automática. Mas assim, em 1% dos casos, acaba que não inclui automaticamente. Aí você liga e fala, ô, oh, comprei o um curso pré-edital, bota aí o pós-edital também. Aí eles colocam na hora, tá? Às vezes rola uma, uma falha no sistema, mas o próprio sistema ele já faz a inclusão. Quando a gente surgir com o curso pós-edital, ele já inclui para quem tem o pré-edital também. E quem, e quem é da assinatura ilimitada, espera surgir o curso pós-edital para você favoritar. Se surgir até a nossa live das 17 horas da, da Polícia Militar, aí eu mostro para vocês também, tanto o curso da Polícia Militar quanto o curso do Corpo de Bombeiros. Beleza? Rola grandicas, pessoal. Eu acho um pouco complicado. Que dia que vai ser a prova da Polícia Militar, hein? Não vai ser no mesmo dia, não, né? No dia 24. Se for, seria até bom. Seria até bom. Se fossem os dois no mesmo dia. Grande dicas, eu acho que vai ser complicado, pessoal, a gente ir presencialmente ao estado do Amapá. Entretanto, entretanto, eu vou ver isso ainda. E, de qualquer forma, ainda que não haja o grande dicas presencial, com certeza nós teremos o aulão de véspera online aqui no YouTube do Gram, fora uma série de outros projetos que a gente vai ter até a data da prova. Belezinha? Não vai ter redação? Não vai ter redação. Sem redação. Eu vou ver agora o edital da Polícia Militar. 17 horas a gente está de volta para fazer a análise do edital da PM Amapá. Grande abraço para todos vocês. Até daqui a pouco. Tchau, tchau. Eles vão confiar em você até nos momentos que nem se lembram da sua existência. Porque a luz do dia é forte, mas chega uma hora, parceiro, que a cidade se apaga, mas você não estremece. Enquanto eles dormem, você vai estar lá. É um jogo duro que parecia simples quando você era criança, uma brincadeira de polícia e ladrão, mas o trabalho é de gente grande, meu parça. Você pode até pensar agora que não tem vocação, mas quando entrar, não vai mais querer sair. Seu trabalho salva vidas, muda histórias que pareciam perdidas, traz paz à sociedade e você ainda é pago por isso. Eles precisam de você. Sua presença é o local mais seguro. Em qualquer notícia, a primeira ligação é para as pessoas mais importantes. E eles vão ligar para você. Eles vão confiar em você. Porque aqui o herói usa farda. E para ter sucesso na operação, cada decisão conta. Tome a sua, seja grande.